Oi galera, hoje estamos aqui com a Isadora pra gente fazer um joguinho de argolas. Esse amarelo vai ser pra gente pendurar lá e esses aqui vão ser as argolas. Então vamos começar? Vamos! Pra isso tudo que a gente vai usar fitas, macarrão de piscina, tesoura e palitinhos de churrasco. Ó, a gente vai unir essas duas partes. Você segura assim pra mim? Um pouco assim, calma. Segura assim, ó. Segura essas duas partes que eu vou passar a fita aí. Segura firme. Ó, a fita que eu escolhi aqui pra ficar bem grudadinho é a fita Silver Tape. Aí, pronto. A fita Dificuldade, faz um barulho. Faz você agora. Posso cortar? Pode. Cortar? Cortar. Cortamos. Olha como ficou bonitinha a nossa argola. É simples. Muito bem, já temos aqui uma argola. Primeira argola pronta. É Vamos... bambolê, aqui. Ó, a gente vai fazer uns 3 desses. Ui, cortei. Por isso que você tem que passar a fita. Pronto, mais um. Ó, Colocar. a gente pode fazer um porta-retrato, ó. Já estão prontas as nossas argolas. Deixa eu Certo. colocar no chão, por... Tá, vou deixar aqui. Então a gente tá aqui com 4 pedaços de macarrão de piscina. Que a gente vai usar pra fazer... Como é que chama aquele negócio onde a gente atira a argola? Não sei, Paulo. O pino? Pino? Não sei, esse daqui não... É esse daqui, né? Esse negócio aqui. É. E aí, como a gente tem um jardim, a gente vai brincar num jardim, a gente vai espetar palitos pra depois espetar na nossa terra. Se você for fazer essa brincadeira num lugar que não seja um jardim, também dá certo se fizer com um arame, aí faz um tripézinho assim, certo? Ai. Vai. Ó, a gente vai encaixar esse daqui aqui. Você consegue fazer aí desse lado? Consigo. Ó, só não pode deixar ele sair pelo outro lado, porque essa ponta que a gente vai deixar a ponta pra baixo, ó. Encaixa 1, 2, Acho que assim E- tá bom. só mais um. Pronto, 3. nossa, é bem fácil. E aí depois esse daqui a gente encaixa assim, ó, na grama. Beleza, galera, a gente já terminou de fazer aqui as nossas argolas. E lá tá um negócio pendurado ali e um ali. Isso, eu vou espetar esse daqui na grama, Só espera um pouco. um afastado do outro. E agora, bora Atirar! jogar. Vai, vem cá. Aê! Oh, quase! Encerramos. Nosso vídeo, mas a gente vai continuar aqui tentando, né? Sim. Gostou, Duda? Não. Não, não gostou. Por quê? Amém! Tchau, gente! Tchau, beijocas! Beijoca, se inscreva no nosso canal e dê um like nesse vídeo. Um gostei pra gente ficar feliz. Mua! Até a próxima! Vai, Duda, joga lá! Vai, pode parar de gravar.